E aí galera, beleza? Bora mais um vídeo pro canal aí, ó. Hoje aí, ó, dois irmãos aí, ó, 17260 e 17230, o 6 e 4 cilindros. Aproveitar que os dois tá ligado aqui, ó, pra vocês verem aí, ó, o ronco de dois. Aí, ó, 17260. A lenta bem silenciosa, a lenta. Aqui, ó, 17230. Ambos os dois na lenta são bem silenciosos. Vou dar uma acelerada agora ali por dentro. Olha aqui, ó, 17260. Isso aí. Então, vamos ali acelerar o 17230. Vou ligar aqui. Aí, agora é 17230, hein? É isso aí, ó. Vídeo aí, ó, 17260 versus 17230. Beleza, galera? Gostaram do vídeo aí, ó? Deixa seu like aí. Não se esqueça de se inscrever no canal. E é nóis, beleza? Bora dar mais uma acelerada aqui. Valeu, até mais.